Galera, tudo bom? Jair Silveira da GMEC aí, beleza? Pessoal, dá uma dica nesse New Fiesta aqui, dica de suspensão, tá? A GMEC não trabalha só com regulagem de motor, só com injeção eletrônica, tá? A gente tem nossos treinamentos, treinamento de injeção eletrônica, treinamento com osciloscópio transdutores, mas também trabalhamos com suspensão, que é este caso aqui, com freio e embreagem, tá? Então assim, ó, a dica aqui nesse carro, esse carro chegou para nós há um tempo atrás, foi feito as trocas de amortecedores, tá? Os barulhos pararam, tinha um problema de vazamento no amortecedor, batia, foi trocado os amortecedores dianteiros e o kit de coxim, batente coifo, as bieletas, né? E foi entregue para o cara, 100%, o cara rodou aí durante um tempo e agora nos ligou novamente e diz: Jair, está apresentando um barulhinho de novo. A gente trouxe para a oficina, começou a revisar, os amortecedores tudo ok, os dois lados 100%, bieleta ok. E a dúvida maior sempre é a borracha do estabilizador, as borrachas centrais do estabilizador, que segura o estabilizador ou na carroceria ou no próprio agregado ali, né? E essas borrachas são um pouco complicadas de fazer teste nela. A gente faz no chão, as próprias bieletas seguram ela, ficam forçando, né? Se está no ar, é pior ainda. Então assim, o ideal, a dica é essa aqui, ó. Pode passar aqui, Bruno, mostrar. A gente soltou as bieletas, tiramos as bieletas do amortecedor e aqui a gente consegue enxergar a folga. Olha a folga que a gente tem lá. Então nós vamos trocar essas borrachas de estabilizador, que é uma coisa barata, e vamos resolver o problema. Isso aqui. Tá vendo aí, pessoal? Estabilizador, a borracha. Tá ruim para largar a lâmpada. Então a gente vai trocar a borracha ali onde vai a abraçadeira. Ó. Dá pra ver trabalhando bem, né? Olha lá. Ó a folga que cria lá na borracha. Um vão dentro da borracha, entre a borracha e a própria barra do estabilizador. Ó. E bate. E bate. Tá? Então, uma dica bacana desse teste aí, da borracha do estabilizador, às vezes a gente não consegue fazer no chão. A gente, no caso aqui, não tem rampa de geometria, que muitas vezes na rampa de geometria a gente consegue enxergar, mas quando a folga é pouca, o ideal é a gente soltar as bieletas, né, ou a ponta do estabilizador, que às vezes é com dedal, algum sistema diferente, não seja com bieleta, seja com borracha nas pontas, para verificar as borrachas centrais do estabilizador. Feito, galera, a gente vai retomando os vídeos aí devagarinho, com dicas de suspensão, dicas de freio, de injeção eletrônica, osciloscópio, transdutores, e vamos voltar a postar no canal aí. A gente estava meio devagar, aí, meio parado com os vídeos devido à parte do treinamento, procurando sempre atualizar o material. E quem tem interesse no nosso treinamento aí, pode entrar em contato, vai falar direto com a Bruna aí, no telefone DDD 51 4061 281, tá? Treinamento de injeção com duração de 2 meses, para quem está começando, e treinamento de transdutores e osciloscópio, tá? A duração agora do dia 27 e 28 de julho já está completa, 2 dias, né? No sábado e domingo. E para o mês que vem, dia 31 de agosto e dia 1º de setembro, a gente tem outra turma nova aí que está aberta as inscrições. Feito, pessoal? Um abraço, até o próximo vídeo.